Tá, pode fazer, Cristiano. Para amassar, deixa. Tá bom. Super liquidar. Eu não tenho que acontecer a minha parte. Eu liquidar esse tempo. Eu não tenho trouxa. Tá de uma coisa fazer também, mãe. Sinto desse. Eita, deixa a minha culpa na morte, tá? Xalhos. Aba, onde está em Ramesh? Panachês, deixa ver. Dá para ver. E dá para levantar. Levantar, eu queria dar, não tem cruz. Eita. Está, e a gente na mão da Panachês, está. Xalhos. Aba, onde está em Ramesh? Panachês, deixa ver.